O sol forte não impediu os jovens que chegaram cedo para prestigiar o evento. A segunda edição da Amazon Techno Game começou às 10 horas da manhã neste final de semana no Vasco Vasques e reuniu um público de todas as faixas etárias, de crianças até os adultos, que são apaixonados por jogos eletrônicos. Quem esteve por aqui para prestigiar o evento trouxe 1 quilo de alimento não perecível. Neste último dia, fãs e jogadores estavam eufóricos. Cada estande, um jogo diferente para todos os gostos. O Amazon Techno Game deste ano é considerado o maior evento de gamer, tecnologia e inovação da região norte, nacional e internacional. Neste ano, na Arena Gamer, contou com 2 palcos e disputas de Free Fire, Valorant, jogos estudantis de Free Fire, masculino e feminino, Fortnite, Pokémon e outros. E neste ano o evento superou as expectativas para os fãs e jogadores eletrônicos. O público deste ano de 2023 superou o de 2022. E quem esteve por aqui participando pôde concorrer a prêmios de até R$100 mil. A Amazon Techno Game saiu de uma ideia de um sofá. Foi eu e o Anthony e hoje está se tornando o que é hoje, né? Hoje a gente tem mais aí de 5 mil pessoas na fila para entrar. Já estamos quase chegando à superlotação máxima e o evento está brabo. E hoje ainda temos Loud Day, temos Chamuel, temos MC Cauê. E hoje é o último dia, então você que está aí em casa, ó, já não sei se vai ter mais vaga para você, então só assiste da live, porque hoje realmente tem muita gente. Agora, Léo, quem veio aqui hoje participou de palestra, competição de dança, de jogos eletrônicos e também premiações. Eu queria que você falasse um pouco dessas premiações. Isso, hoje estamos mais com 23 competições aqui rodando. Temos CSGO, LOL, Valorant, Free Fire masculino, Free Fire feminino, COD Warzone, Fortnite, são várias. São mais de R$80 mil em premiações. Então hoje acontecem todas as finais, todas as modalidades, até as 23 horas da noite. Além dos jogos, teve palestras, competição de danças, cosplay. Sabrina, pela segunda vez, veio caracterizada do personagem preferido. Ela conta que desde criança é apaixonada pela cultura japonesa. Então, eu já sou cosplay há 15 anos, então todo evento eu tenho que vir de caracterizada. Dessa vez eu vim com um cosplay de um jogo. Eu sou a Ketin do Genshin Impact. Vai participar? Ah, já teve a competição ontem, então eu não participei. Porém, eu tô participando do evento, eu gosto muito de estar por aqui. Você gosta bastante de cosplay? Gosto, eu sou cosplay já há uns 10 anos. O que te motivou a aderir? Eu gostava muito da cultura japonesa desde criança. Sempre assistia anime na TV aberta, na Globo, passavam Sakura Card Captors. Então, assim, eu gostei bastante. Quando foi a minha adolescência, eu acabei gostando e me motivando a fazer cosplay. Quem não pôde participar do evento neste ano, calma. 2024 promete algo bem maior.